Olá, meu povo que curte aí os vídeos do canal Nunes Conexão de Histórias Reais. Estamos aqui mais uma vez na Pitombeira. Vou mostrar aqui para vocês. Quando vai passando mais dia do verão, as coisas elas vão ficando mais seco, mais mudando. A fazenda da Pitombeira. Vou mostrar aqui nós vamos caminhar aqui. Vamos caminhar aqui sentido açude. Ao colchete feito de arame. É fácil para abrir. Pegou aqui, ó. Tem um arame. É isso aí, vamos continuar aqui. Bonito aqui é o canto do tetel, chamado quero-quero. Essas carnaúbas, elas ficam tudo dentro d'água. Quando chove bem aí, enche de água. Carnaúba. Bonito. Tudo formado pela natureza. Aí. Olha isso aí. Aí tem a passarelazinha que fica no meio. Divide a água para a esquerda e para a direita. E essa passarelazinha aqui é onde eles caminham até chegar naquela barraca coberta de telha, onde lá eles pescam, acende a churrasqueira e faz o churrasco dos peixes. Olha o rebanho de quero-quero. Ei, coisa linda! É uma área de lazer, de sossego, de paz.
maravilha, área de lazer. Nunes Conexão de Histórias Reais. Assista os vídeos lá, deixa seu comentário, se inscreva no canal, ativa o sininho para que você possa ficar por dentro e podendo visualizar os vídeos aqui dessa beleza piauiense. Vai se esforçar muito, da onde você estiver sentado, você vai poder assistir essas belezas aqui do Piauí. Olha. Olha isso aqui. A residência lá. Tudo em volta é água. Peixe aí. Um abraço, tamo junto, galera. Valeu.